gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão, meus amores? Eu estou bem, graças a Deus. E bora para mais um vídeo. E esse vídeo ele está especial, para lá de especial. É um vídeo de collab. Para quem não sabe o que é vídeo em collab, é um vídeo que a gente faz junto aí com a outro ou outra ou um outro youtuber. Nós usamos um tema, nós conversamos antes ali, escolhemos um tema, tal, e nós trazemos aqui para vocês no mesmo um vídeo no mesmo horário, com o mesmo tema, tá? A gente só não sabe os perfumes que foram escolhidos, mas o tema é o mesmo. E hoje a nossa collab é com a Juliara Ferreira. Gente, a Juliara Ferreira é uma mineira, uma mineirinha, que ela tem aquele sotaque lindo, gente. Eu sou fissurada no sotaque, gosto de sotaque de mineiro, gosto de sotaque das pessoas que moram no Rio Grande do Sul. Eu, leite quente, gosto do sotaque das pessoas no norte, nordeste, gente. Eu acho muito da hora, assim. O nosso Brasil é enorme, parece assim, que quando a gente vai para outro estado, parece que a gente tá em outro país, porque é tudo diferente, costumes diferentes, até parece que é dialeto, eles têm um dialeto próprio, cada estado, isso é muito legal. A Juliara é uma mineira, uma mineirinha. Eu conheci o canal da Juliara Ferreira, eu sei que bastante de vocês conhece. Quem não conhece, eu vou deixar aqui o link do vídeo, tá? Que ela também está fazendo aí junto com a gente. Vou deixar pra vocês o link aqui do canal e também o link do vídeo dela, tá? É só vocês clicar, vocês é direcionado diretamente pra lá, que ela também tá fazendo aí, tá subindo no mesmo dia, no mesmo horário, esse tema também. A Juliara é uma princesa, ela é super delicada, uma mineira super delicada, assim, que eu conheci o canal dela em 2020. E eu fiquei apaixonada, assim, pelo trabalho dela. Desde então, eu comecei a seguir ela e gosto demais do jeitinho dela, aquele jeitinho de mineiro, sabe, gente? Ô, gente, aquele jeitinho de mineiro mesmo, sabe aquele jeitinho? Eu gosto demais, demais da conta, demais, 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 demais. Fora que eu amo Minas, eu acho um povo acolhedor, sabe, aquele povo que acolhe mesmo. Um pessoal gosta de comer, gente. Se a pessoa gosta de comer, é minha amiga. Se gosta de comer, o mineiro gosta de comida. Então, se gosta de comer, é amiga da Thaís. Porque assim, eu sou fissurada numa boa comida. E a comida dos mineiros é maravilhosa. A conversa dos mineiros também é uma maravilha. Bora então começar o nosso vídeo aqui. O tema, então, é os perfumes mais usados aí dos últimos tempos. O que eu tenho usado nos últimos tempos. Sabe aquele perfume que você usa hoje? Aí você tem outros pra usar, mas amanhã tu quer usar ele de novo. Aí a semana que vem tu quer usar de novo, mesmo tendo aí um montão de perfume pra usar, você sempre cai naqueles, porque você tá naquela vibe daqueles perfumes. Então, eu separei aqui mais de 500, gente. Eu acho que deu 15, 17, não sei. São todos nacionais, eu não tenho nenhum importado, deixa eu ver, não tem nenhum importado aqui. São todos nacionais e eu quero estar mostrando pra vocês o que a Thaís tem usado nos últimos tempos. Se é que te interessa, eu vou mostrar pra você. Deixa eu falar, o batom que eu estou usando, gente, é da Natura. Eu fiz um vídeo mostrando pra vocês, uma caixinha que eu abri que a Vera Bento me enviou. Esse é o Vinho Entusiasmo, que é o novo batom aí da linha Meu Vermelho. Gente, olha que lindo. Da Natura, tá bom? Ele é marmorizado. Lembrando que todo esse mês de março, comprando no espaço da Vera, que eu vou deixar aqui no box de informações desse vídeo, você vai ter 20% de desconto com o cupom CLIENTE20. Tudo maiúsculo, tudo junto, que eu vou deixar aqui pra vocês. Fora os descontos que tem lá na revista, gente, mais 20%, que é o cupom que a Vera está disponibilizando todo esse mês de março. Então, assim, aproveite. E aqui, gente, olha só, eu tô com 3 esmaltes de diferente para vocês verem aí dessa coleção Meu Vermelho. Esse aqui, ó, é Sua Verdade, que é esse mais claro, que parece um tomate, um vermelho tomate. Esse mais escuro chama Entrega, que é esse do meio aqui, que é um vermelho puxado pro marrom. E este aqui é o Bem-Estar, que ele tem um pouquinho de cintilância, que ele é um cereja. Gente, os três eu achei muito lindo, tá? Por isso que eu tô com cada unha com um aqui pra vocês verem as cores. Tá tudo na promoção, lá na revista, e usando o cupom, comprando no espaço da Vera, usando o cupom, meu cabelo ainda tá molhado, você vai ter mais 20% em qualquer produto. Bora começar com os perfumes que eu já falei demais. Gente, o que que eu tenho usado nos últimos tempos, assim, muito, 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 muito?
Olha só, Love Lily, aquele leite hidratante de Love Lily. Então, meu bem, eu tenho usado muito ele, sabe por quê? Porque eu tenho preguiça, assim, eu preciso hidratar minha pele, eu não aceito a não hidratar minha pele. Independente se eu tô com preguiça ou não, eu preciso hidratar minha pele. E como tá muito quente na minha região, então, assim, gente, eu venho com esse leite hidratante, borrifo assim na mão e espalho. Meu Deus, eu comprei já tem algum tempo isso aqui, tá super rendendo, ele rende muito. Tem o mesmo cheirinho do Love Lily, que é aquele cheiro de rosas, delicada, gente, é maravilhoso. Eu tenho usado demais e ele serve de base para outros perfumes também. Quando eu quero usar só ele com o cheirinho dele, porque eu não tenho o perfume Love Lily ainda na minha coleção. Quando eu quero usar só ele, a pele fica sedosa, que parece uma seda. Gente, esse produto é incrível, incrível mesmo. Assim, a pele fica parecendo uma seda, seda mesmo, assim, ó. Brilha, a pele brilha e tem um toque aveludado. Eu amo este produto. Vou comprar assim que eu tiver tempo e vontade, coragem. Eu vou estar fazendo o backup, porque vai que, né? Vai que, porque essas marcas é tudo louca, é tudo maluca, vai descontinuando tudo nossos negócios. Aí eu amo essa bruma aí, essa bruma hidratante desodorante. Se você quiser usar só como perfume, ele vai exalar em uma meia hora, projetar, e depois vai ficar rente a pele, mas você fica mega cheirosa. Gente, você fica mega cheirosa. Mega cheirosa. Sabe você que trabalha em centro cirúrgico, em pediatria, que é enfermeiro, que é médico? Então, gente, use só isso aqui, a sua pele vai ficar iluminada, todo mundo vai ver, porque dá pra ver a pele assim, toda cheia, assim, com viço, sabe? Pele com viço, e você vai ficar com um cheiro maravilhoso e ele não agride ninguém. Eu amo este produto, eu fui apaixonada por este produto. Outro também da O Boticário é esse Cuide-se Bem, Boa Noite. Gente, olha o tanto que tá usado. Olha isso aqui. Foi um lançamento agora do final de janeiro de 2021. Olha o tanto que eu já usei. Eu tenho amado esse Body Splash. É um dos que eu mais tenho usado nos últimos tempos, assim. Desde quando ele foi lançado. Não é à toa que ele tá descendo, assim, bem, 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 bem mesmo. Amo ele. Não uso só para dormir. Eu uso para ir ali, para ir lá. Eu uso, gente. Eu tô usando muito esse Boa Noite aqui. Da linha Cuide-se Bem, da O Boticário, maravilhosos. Outro body splash, vamos falar os body splash e depois eu falo dos perfumes. Linha Todo Dia Pêssego e Flor de Pera, olha o tanto que tá usado. Gente, eu já falei pra vocês que esse aqui eu acho o melhor body splash da Natura, tá, gente? Não é brincadeira. A Vera me enviou um backup dessa maravilha. Olha só, são 200 ml. Eu já usei praticamente a metade. É um cheiro rico. É um body splash que quando as pessoas sentem em mim, que as pessoas perguntam e eu falo que é um body splash, ninguém acredita. Ele é muito sofisticado. Cara, esse body splash é muito sofisticado, gente. Um cheiro muito sofisticado. Mas você precisa gostar do pêssego. O pêssego aqui, ele é bem proeminente. Ele é bem forte, tá? Então você necessita gostar do pêssego, mas ele é um barato. Gente, isso aqui é maravilhoso, esse body splash. Eu tenho usado ele de montão, assim, sem dó nem piedade. Deixa eu ver se tem mais algum body splash. Esse aqui, ele chegou, é um lançamento aí do finalzinho de fevereiro. Nós estamos em março de 2021, quando esse vídeo subiu para a plataforma. Esse lançamento, o Estoraque da Natura, ele foi lançado no finalzinho de fevereiro. Mas assim, gente, eu uso ele. Ai, meu Deus, como eu amei esse cheiro Estoraque. Eu não conheci antes, me falaram que já teve antes nas revistas da Natura. Eu não conheci. E eu tô, assim, simplesmente encantada com esse cheiro. Ele não tá tão descido, gente, porque é um lançamento. Mas eu tenho usado ele pelo menos uma vez por dia. Eu uso esse produto aqui. Já tem resenha aqui no canal sobre ele, tá? É uma das últimas resenhas aqui pra trás. Porque eu tomo aí de 2 a 3 banhos por dia. Então, cada vez que eu tomo banho, é um perfume diferente que até espaça. Então, eu uso pelo menos uma vez por dia. Nem se for pra dormir, nem se for na parte da tarde. Eu sempre tô usando o Estoraque porque eu fiquei apaixonada. Não vou entrar em detalhes de nota porque eu já fiz resenha, tá bom, gente? Desse produto aqui, mas eu tenho amado, real, oficial, o Estoraque da Natura. Lembrando, esse mês todo de março, 20% cupom de desconto que a Vera disponibiliza lá no espaço dela, tá bom? Natura, vamos continuar falando de Natura. Luna Valentia, que é o perfume que eu estou usando hoje. Quem diz? Eu não quero parar de usar esse perfume. Que perfume maravilhoso! Já tem resenha também dessa preciosidade. Gente, olha aqui, é um lançamento. Olha o tanto que tá usado. Eu falei isso, eu falei em outro vídeo e vou tornar a falar pra vocês. Desses Luna que vem nesse formato aqui, que é o Luna Intenso, Luna Rubi, e ele, pra mim, esse é o melhor deles, tá? Com certeza, gente, tá bem usado. Não vou falar de notas também, porque eu já fiz resenha deste perfume, tá aí a resenha pra vocês.
mas ele é simplesmente incrível. Hoje eu estou usando ele, é aquele tipo de perfume que você usa amanhã, usa depois, e depois você quer usar de novo, é assim. Eu estou apaixonada por este perfume aqui, que é o Luna Valentia. A Natura, a gente, tem arrasado, a Natura tem, assim, arrasado de um jeito nos últimos lançamentos, nos últimos anos, né? Eles têm feito, ai, meu cabelo, enquanto não seca, gente, eu vou mexendo nele, porque eu gosto de ficar, não gosto que ele tenha repartições, entendeu? Então eu fico mexendo, jogando ele pra não ficar aquela, ficar de um lado só. Vamos ver, Body Splash, falei de todos? Deixa eu falar esse da L'Occitane, que eu tenho usado muito, que é o Flor de Carambola. Gente, olha isso aqui. Chegou pra mim em janeiro esse Flor de Carambola, olha o tanto que tá usado. É um cheiro mara, fiz resenha dessa linha toda pra vocês, que é o Flor de Limão, Flor de Carambola, tem o Flor da outra flor que eu esqueci. Mas eu fiz resenha pra vocês, tá? Gente, é incrível, incrível essa fragrância. A Fabiana é nossa parceira aí de L'Occitane, tá? Fabiana é uma amiga minha da minha cidade. Uma pessoa assim, gente, ela envia super rápido. Ela faz decan pra vocês. Se você quiser comprar um perfume com ela e quiser conhecer qualquer outro perfume da L'Occitane ou da Mahogany, ela pode enviar decan pra você, tá bom? Gente, Fabiana é incrível. Ela envia pra todo o Brasil aí. E é a nossa parceira de Mahogany e L'Occitane também. Esse perfume eu comprei com ela, que é esse... L'Occitane é chique, né, gente? L'Occitane é assim, é uma marca, é uma chiqueza só, essa marca. Deixa eu mostrar pra vocês um da Primacia. Olha o tanto que desceu este perfume. Ele é o F276. Gente, ele é inspirado no Miss Dior. Meu Deus do céu, meu Deus do céu! Como eu amei este perfume da Primacial. Eu amei os perfumes da Primacial. Não preciso forçar nada aqui, não preciso mentir pra vocês. Eu gostei, ponto final, gente. Olha o tanto, esse perfume que chegou pra mim é no dia 18 de janeiro de 2021. Nós estamos no dia 3 ou 4 de março. Olha o tanto que tá usado. Eu tenho bastante perfume na minha coleção, tá? É aquele perfume que eu quero usar todos os dias. Essa aqui é a versão de 100ml e eles também têm a versão de 30ml, tá? Então, e nós temos cupom de desconto lá na Primacial, que é Nakato, mas eu deixo aqui pra vocês o link. É só vocês clicar o link no box de informações. Você é direcionado direto pra Primacial. E finalizando a sua compra, coloca o nosso cupom que é Nakato, mas eu também vou deixar pra vocês aqui o cupom, que é tudo maiúsculo, tá, gente? Pra ter desconto. Os perfumes da Primacial são incríveis. Gente, esse aqui é o F276, que é inspirado no Miss Dior 2012. É maravilhoso. Tenho resenha dele já aqui no canal. É um perfume chique. Ele é Miss Dior, né? Ele é similar ao Miss Dior. E os perfumes da Dior, eles são muito elegantes. Muito, muito elegantes. Essencial exclusivo, já na versão nova, que é essa versão. Eu tenho a versão antiga. Já vou falar dos dois essenciais que eu tenho usado bastante. O essencial exclusivo floral, que tá na versão antiga, e o essencial exclusivo. Gente, eu amo esses perfumes. Eu amo a linha essencial. Nos últimos vídeos eu fiz a resenha pra vocês, o essencial supreme, que eu sou apaixonada. É totalmente diferente, né, o essencial supreme desses aqui. Ele é mais noturno, ele é mais pra dias a menos. É um perfume maravilhoso. E eu tenho usado de montão o essencial exclusivo floral, que tá na versão antiga. Eu prefiro o frasco antigo do que o novo, gente. Com certeza eu prefiro esse antigo. E esse exclusivo aqui também, que ele é muito cheiroso, muito cheiroso. Eles são diferentes, tá, gente? Não são nada parecido, não. Isso aqui, quando gruda na roupa, gente, a roupa fica lá no... onde você guarda lá, eu coloco num cesto minhas roupas sujas até lavar. Ele fica na roupa, você fica 3 dias dentro de um cesto, quando você pega a roupa, ele tá impregnado na roupa. É impressionante como esse perfume, ele fixa bem. Eles são parfums, né, da Natura, então eles têm uma fixação muito 10. E esse aqui, meu Deus do céu, que perfume é esse? Que perfume azedinho, maravilhoso é esse? Eu amo a linha essencial. E esse essencial exclusivo floral, para altas temperaturas, para você que mora aí. Você quer um perfume elegante, elegante, sofisticado mesmo, chique, um perfume de rico, chique, um perfume com cheiro rico mesmo. Essencial exclusivo floral, gente, é demais. É de pirar a cabeça, assim, esses cheiros, eu amo. Um da Mahogany, que eu tenho usado muito nos últimos tempos, que é o White Free, que é essa tuberosa com uva. Gente, é pura tuberosa com nota de uva, como se fosse um vinho. Eu amo este perfume.
É da Mahogany, gente, é maravilhoso, é maravilhoso. A Fabiana, ela tem a pronta entrega este perfume aqui, gente. Ele é, só que é bomba. Você precisa gostar de perfumes fortes, você precisa gostar de perfume bomba, porque ele não é nada bobinho. Ele é uma bomba atômica, sim. No calor tem que usar com moderação, porque senão você sufoca e você sufoca quem estiver perto de você. Ele é basicamente flores brancas, jasmim e tuberosa, com a nota de uva. Ele é incrível este perfume, ele é muito cheiroso. É um frasco de 100 ml. Fora que esse frasco também já é show, é top, né? Ele é um roxo. O frasco, já, a cor já fala, né? Pra que ele veio. Ele veio pra causar, minha filha. É pra causar esse perfume aqui. Eu amo e eu tenho usado ele demais nos últimos tempos. Outro da Natura que eu tenho usado muito é o Biografia Assinatura. Como eu amo este perfume. Eu tenho o backup dessa maravilha. Eu sou apaixonada por este perfume, Biografia Assinatura, gente. Ele me conquista, ele não perde em nada para qualquer perfumes aí importado, não perde. Ele é maravilhoso, eu amo este perfume. Para mim é um perfumaço. Eu consigo usar ele de dia, eu consigo usar ele à noite. Para mim, da linha Biografia, esse o Assinatura é o melhor. Biografia Inspire, Biografia Tradicional. É, o Assinatura para mim é o melhor. Eu fiz backup deste perfume, fora que esse frasco, gente, é muito lindo. Essa tampa é pesadona, sabe? Ela tem aquele clique, ó. Eu amo este perfume aqui, amo demais. Um da Valentino Viegas, gente, olha o tanto que eu conheci esse perfume no finalzinho de 2020. Nós estamos em março, comecinho de março de 2021. Olha o tanto que está usado, tá chegando na metade. É o Cristal Rouge. Ele é nada mais, nada menos inspirado no Baccarat Rouge. Nossa, só de abrir aqui, ó. O cheiro já bate no rosto. Baccarat Rouge 540, que é um perfume caríssimo, caríssimo. Gente, pra mim é o melhor inspirado no Baccarat Rouge. É o melhor, pra mim é o melhor. Tem o da Nuance Ciello também, só que eu prefiro do Valentino Viegas. Gente, pra mim é o melhor inspirado no Baccarat Rouge 540 Cristal Rouge. É um cheiro, gente. É um cheiro assim, ó. Primeiro, você não vai encontrar ninguém com esse cheiro. Ninguém. É um cheiro diferenciado. Não acho um cheiro difícil de acostumar. Todas as pessoas que compraram através das nossas resenhas, nós temos cupom de desconto, tá bom, gente? Lá na Valentino Viegas. Vou deixar aqui no box de informações também o link do site e o nosso cupom de desconto. É, todas as pessoas que compraram este perfume, tem pessoas que falam que ele é difícil. Gente, eu não acho. Sério mesmo. Ele é diferente, ele não é difícil. Eu acho ele um perfume diferente. E esse da Valentino Viegas, ele pegou a parte mais luminosa do Baccarat. O Baccarat, ele não é um perfume que ele não expande tanto. Ele fica mais rente à pele. E aqui a Valentino Viegas fez um Baccarat Rouge, um similar do Baccarat Rouge, que ele tem uma fixação monstra que passa aí de 9, 10 horas. E ele tem uma projeção que o próprio Baccarat, não estou falando que é melhor, gente. Não estou falando que é melhor do que o original. Ele tem uma projeção que o perfume original não tem. O original fica mais rente à pele e esse explode no ar. Todas as vezes que eu uso esse perfume, eu recebo milhões e milhões de elogio, porque ele chama atenção e ele é maravilhoso. Thaís, eu quero comprar esse perfume, um inspirado do Baccarat Rouge. Qual que eu compro? O da Valentino Viegas é o meu preferido, é o meu similar preferido deste perfume, tá? Eles têm a volumetria de 50 e a de 100. Essa aqui é de 100 ml. Eu uso loucamente, gente, é um perfumaço, um perfumaço. Outro que é um lançamento da Natura, mas eu tenho usado ele todas as vezes que eu uso, a minha sogra, a minha cunhada, o pessoal da igreja, eu vou muito na igreja com ele, as pessoas elogiam este perfume. E quando eu falo que é da Natura, as pessoas ficam de cara. Que é o Caiaque Oceano. Gente, eu simplesmente fiquei encantada por este perfume. Ele tem uma nota de pera, ele com floral branco, que é incrível. Olha o tanto que tá usado. Ele foi lançado bem recente, tá? Eu amei o Caiaque Oceano. Eu amei, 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 amei. A minha cunhada, ela é alucinada por esse cheiro aqui. A minha cunhada ama o Caiaque Oceano. Ela até queria tomar esse frasco de mim. Eu falei, não, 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 não. Gente, ele é maravilhoso. Caiaque Oceano. Eu amo, amo, amo este perfume. Um outro que eu recebi da Nuance Ciello, antes era Nuance ainda, ele tá no frasco antigo, que é esse Candy, que ele é inspirado no perfume Pink Sugar. Gente, eu recebi ele tem uns 30 dias, olha o tanto que tá usado. É o Pink Sugar todo. Eu amei. Eles mudaram, tá? A Nuance Ciello não tá mais nesse frasco, ele está num frasco quadrado que eu sempre mostro para vocês. Mas como eu queria muito, e vocês sempre me pediam a resenha do inspirado
desse perfume da Duancielo, eles me enviaram nesse frasco antigo, mas provavelmente se você for comprar lá, eles vai vir. Pode ser que venha nesse frasco, mas pode ser que venha naqueles quadrado bonitão também, tá? Esse aqui é o Candy. É um para você, você precisa gostar de perfume doce, mas porque esse é doce de trincar os dentes. Esse é doce. Doce, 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 doce. Então você precisa gostar de doce. Inspirado no Pink Sugar de Acolina. Ele é maravilhoso e doce. Outro que eu usei também, tô usando muito, é o Flor de Laranjeira e da linha Ilia da Natura. Gente, olha isso aqui. Esse perfume é divino. Meu Deus, tenho resenha dele já no canal. É um lançamento de 2021. Mais um irmãozinho que chegou aí pra completar a família do Ilia. Ele é incrível esse perfume. Não vou falar de notas, né? Não tô falando aqui muito nota. Porque eu tenho resenha desses perfumes aqui todos no nosso canal. É um perfume maravilhoso. Eu consigo usar ele de dia, consigo usar ele à noite. Ele não expande tanto, ele não explode. Mas na primeira hora, na primeira uma hora e meia, uma hora, as pessoas sentem. E depois desse período, ou você reaplica... Não pra fixar, porque fixar ele fica fixado o dia todo, tá? Tô falando de projeção. Ou as pessoas têm que chegar assim a um passo de você pra pessoa sentir. Mas eu amo esse cheiro, gente. Ele é incrível, é maravilhoso. E ele tem uma flor branca aqui, que é a tuberosa. Meu Deus do céu, ficou divino. Só que é uma tuberosa que dá pra você usar aí em altas temperaturas. Você consegue usar, porque ele é azedinho. Gente, eu amei o Ilia Flor de Laranjeira. Eu fiquei apaixonada. Um perfume que o meu, assim, olha como que tá, gente. Ele tá, assim, no fim do fim do fim. Que é o Feuri da Nuancielo. Gente, eu amo este perfume. Ele é meu cheiro que eu quero levar pra minha vida. Eu usei o Feuri o ano de 2020 praticamente todo. Onde eu ia, eu só usava este perfume. Eu sempre falo que foi o meu cheiro de 2020. Esse perfume é mara, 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 mara. E ele não é à toa que tá assim o frasco. Um frasco de 100ml da Nuancielo. Este é um perfume que ele chama atenção, não tem como. Ele é um dos perfumes que eu mais amo de toda a minha coleção. É um dos perfumes mais elogiados de toda a minha coleção. Não tem. Aonde eu chego, as pessoas vêm me perguntar que perfume que eu estou usando. Ele joga... Gente, a fixação e projeção do Feuri é assim, é um alienígena. Esse perfume, ele é muito alienígena, assim. Não tem como falar. Porque nada supera a projeção deste perfume. Ele é incrível, incrível. Tem um resenha aqui também. Ele tem a nota de lichia, que é, assim, do outro planeta, a nota de lichia dele. Eu amo este perfume. Antes de terminar, eu já vou comprar lá no site outro perfume desse. Por quê? Porque eu amo, gente. Porque eu amo, sou apaixonada. Então eu compro, porque eu não quero ficar sem. Cecita Blossom. Tenho usado muito o Cecita Blossom, gente. Olha isso. Pra esse nosso verão é muito forte, né? Eu moro no interior do estado de São Paulo, aqui já chegando no... Eu moro no final do estado, já chegando no Mato Grosso, é muito quente aqui. E o Cecita Blossom é aquele floral adocicado maravilhoso, que eu sou apaixonada. Eu tenho usado muito. Eu amo a família Cecita, tá? E o Cecita Blossom é um dos meus preferidos, com certeza. E por último, esse da Parfum, que é o Idol. Ele é inspirado no Idole de Lancôme. Gente, pelo amor de Deus, que perfume é esse? Que perfume maravilhoso! Um floral que você entra em qualquer lugar com este perfume. Pra assinatura, você que procura um perfume assinatura, começou a chover aqui na minha cidade, gente, graças a Deus. Pra você que procura um perfume assinatura, o Idol da Parfum é maravilhoso. Nós temos cupom de desconto, vou deixar aqui também no box de informações o link do site e o nosso cupom de desconto. Eles têm a volumetria, gente, de 15ml. De 50ml e de 100ml. Na versão de 100ml, você vai receber nesse frasco bonitão aqui, tá? Nas outras versões, eles são aqueles frascos da empresa mesmo. É aquele tipo de perfume para assinatura. Você que procura uma assinatura, ele é inspirado no Idole de Lancôme. Para você que procura um perfume assinatura, o Idole da Parfum é, assim, incrível. É para você este perfume, porque ele é muito cheiroso. Olha o tanto que tá usado, gente. Eu uso sem dó mesmo. Eu uso bastante. Eu amo. Esse foi, então, o nosso vídeo de usados, os mais usados aí dos últimos tempos, que é um vídeo em colaboração, em collab com a Juliara Ferreira. Gente, vai lá assistir o vídeo da Juliara Ferreira, que já tá lá no ar também.
que é o mesmo tema aí que nós combinamos, tá? Eu não sei quais são os perfumes que ela escolheu, mas eu também já vou lá assistir pra mim ver quais foram os perfumes que ela mais tem usado aí nos últimos tempos. Juliara, Deus abençoe a sua vida, minha linda. Você é uma princesa. Você é uma meiguice que aquela menina tem, que é incrível. Deus abençoe a sua vida. Você que ficou comigo esses 24 minutos, Deus abençoe todos vocês, tá? Amanhã estarei de volta, se assim o nosso Deus permitir, às 3 horas da tarde, meu povo. Fique com Deus. Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau.